Estou aqui hoje na unidade de saúde da família Adolfina Araújo Oliveira. Aqui é o posto de saúde da comunidade do Mucambo. Eu já vim aqui várias vezes, não vim uma vez só, eu já vim várias vezes. Pedi que o posto fosse requalificado e aqui a gente está vendo as condições absurdas e precárias. Então aqui, ó, essa é a condição. Eu estou mostrando a área externa, vou entrar na interna ainda, tá? É aqui que a população do Mucambo é atendida. Olha para isso aqui. Finalizando a minha visita no posto Adolfina aqui no Mucambo, eu quero aqui informar a todos, a todas, que nós encontramos o posto em pleno funcionamento. Médico, dentista, medicamento, tudo que se é necessário para o atendimento dos pacientes e para a execução do trabalho dos médicos também, dos enfermeiros, enfim. O que que falta nessa unidade? Reestruturar o prédio, porque as condições estão precárias. Então, eu quero aproveitar aqui, pedir ao novo secretário de saúde, venha olhar isso aqui com muito carinho e trazer um pouco de humanidade, de acolhimento com respeito às pessoas. Porque é preciso se respeitar tanto os profissionais, né? É qualidade de vida, é melhoria no atendimento e o aspecto físico. Porque o posto tá, chega a estar torto as paredes. Se vocês não fizerem alguma coisa, pelo amor de Deus, gente. Aí é demais, porque dinheiro tem.